Nossa, morri já. Ok, tô vendo sua câmera. What? Caiu. Nossa, essa Magic Craft, meu Deus. Olha isso. Ela que fez toda essa limpa, praticamente. Nossa, tá cheio dos moderadores esse agora. Ó, esse daqui é moderador. Se eu não me engano, esse daqui é moderador. Esse de bloco de redstone. Essa... Não, a Minecraft não. Cadê? Eu acho que fica brilhando. Ó, essa aqui tem um capacete de ouro. Que ele está soltando essas faíscazinhas. Aí quando um desses que estava soltando... É, pode ser também. Mais um que tá. Tinha um que tava soltando essa faísca que era mod. Moderador. Nossa! Que ele disse? Nossa. Deixa eu ver aqui. Hypixel, cadê? Não. Hypixel. Oh, caraca. Hypixel. Aqui, já volto.